Hoje eu vou fazer sagu, o alimento preferido das crianças. É muito mais gostoso do que gelatina, muito mesmo. Precisa de água e uma panela. E precisa pra bater esse treco aqui. Esse treco aqui se chama pão duro. É pra bater o sagu e pra ficar uma delicioso. Nessa caixinha tem 2 pacotinhos. Um que é o sagu e um que é a gelatina para misturar, que é um sagu. Eu vou pôr essas bolinhas com a quantidade de água certa e ficar mexendo bastante no fogo baixo. Mas quem vai mexer é o papai, porque eu sou uma criança e eu não posso mexer com fogo. Vai ficar uma delícia. Vai tudo. Tá aí. Mais 2. Mais uma tem que pôr. Ficou bem cremosa, parece deliciosa. O que disse? Agora já tá pronta, né, filha? É, tá mesmo. Experimenta pra você ver se é gostoso ou não. Primeira coisa, O que tu acha que é o sabor? tá ótima. Muito fácil fazer uma criança feliz.